segurança e a gente pode começar a verificar as câmeras. No começo eu achei que era um cachorro, só que os gritos continuaram. Não é um cachorro, não! O que tá acontecendo, bicho? Será que acabou? Passa de câmera, por favor. Ih, dá pra escutar os gritos ainda, velho. Por que esse cara tá batendo na porta quando ela claramente tá aberta? Larga de ser tonto, careca! O que tá acontecendo aqui? Quem que tá gritando?